Globo e seus amigos. Ei! Vamos no bosque. Sim. Bora brincar de pega-pega. Você não me pega. Olha essa rua. Olha essa rua. Você não me pega. Você dá raiva. Olha essa rua. Olha, eu vou te defamar palavrão. Com cabo de vassoura com prego, enfiando até sair pela tua boca, seu filho de... SBT, o que você está fazendo? Eu tô chegando falando palavrão. SBT, como você se atreve a final? Palavrão? É isso, você está de castigo, castigo. Por 8 milhões. Vai pro seu quarto agora. Eu sou SBT. E eu sou o Globo 2005. E eu amigo. E juntos iremos baixar o Telegram. Conversar com o Mica. Mais 18. Ei! Venham cá vocês três. Estão escondendo de mim. Me deixa eu ver o que vocês estão fazendo. SBT, como você se atreve a baixar o Telegram, conversar com Mica Kit ver a imagem mais 18. É isso. Você está de castigo por 24 anos. Vai para o seu quarto agora. E vocês, Globo 2005 e Recorte, como você se atreve a baixar o Telegram, conversar com Mica Kit ver a imagem mais 18. É isso. Vão chamar seus pais a burlar. Quando eles chegaram em casa. Recorde. Como você se atreve a baixar o Telegram, conversar com Mica Kit e ver a imagem mais 18? É isso, você está de castigo por 24 mil anos. Vá pro seu quarto agora. Globo 2005, como você se atreve a baixar o Telegram, conversar com Mica Kit e ver a imagem mais 18? É isso. Você está de castigo por 24 mil anos. Vai pro seu quarto agora. Nós estamos balançando. Quem são? Olha essa rua. Olha Globo 2005. A gente tá zerando. Sim. Meu Deus do céu. Eu tô vendo sessão da tarde a coisas, né? Globo 2005, como você se atreve a me empurrar e eu cair na sua piscina? É isso. Você está da castigo, até você deixar de ser chato comigo. Isso, deixei o chato do Globo 2005 de castigo. Ora, Globo 2008, a IPTV tá me deixando de castigo. EPTV, como você se atreve a deixar o seu primo Globo 2005 de castigo? É isso. Estou ligando pra EPTV 2000. Boa. Quando a Eptio chegou em casa. Eptio, como você se atreve a deixar o seu primo Globo 2005 de castigo? É isso. Você está super mega castigo por 29, 28, 29 milhões 39,02 anos. Vai pro seu quarto agora. Boa. Eu vou quebrar o celular do papai. Agora vou esconder o martelo e celular no sofá. Globo 2005,
Foi você quem quebrou meu celular? Não. Para de mentir, porque eu sei que foi você que quebrou. É isso. Agora você vai ver. Alguém me ajuda. Você está de castigo por 19 mil anos. Vai pro seu quarto agora. Bora.